Olá, ticos e ticas, como estão? Na aula de hoje, vocês vão aprender sobre o uso de muy e mucho em espanhol. Muy ou mucho. O uso de muy e mucho em espanhol gera uma certa dificuldade entre os estudantes brasileiros, já que utilizam somente uma palavra para a mesma função, muito. O significado de muy e mucho em espanhol é o mesmo. Podem expressar qualidade, quantidade e intensidade. A diferença está no uso, pois mudam quando vão diante de um substantivo, de um advérbio, de um adjetivo ou depois de um verbo. A princípio, pode parecer difícil, porém, se te colocares atento ao que vem antes ou depois de muy e mucho, saberá quando utilizá-los. Ou seja, a palavra muy e mucho em espanhol tem apenas uma tradução, muito em português. Observe, quando sea grande, quiero tener muchos vestidos y yo mucha cultura. ¿Te llevan presa por salir a la calle sin cultura? No, proba salir sin vestido. Es muy triste tener que pegarle a alguien que tiene razón. Notem que nessa sarge foi utilizado os dois usos da palavra muito em espanhol. Agora vamos aprender seus usos. A palavra mucho funciona na oração como adjetivo quando vai diante de um substantivo, variando de gênero e número. Ou seja, diante de um substantivo, a palavra mucho pode ir no singular ou no plural, no feminino ou no masculino. Quando acompanhada de um verbo, este funciona como advérbio e não varia de gênero e número. Miren los ejemplos. Mucho, más sustantivo. Tengo muchas tareas para hacer. Tienes muchos amigos. Verbo más mucho. Todos los días estudio mucho. Comí mucho en la boda. Notem nos exemplos que, diante de um substantivo, a palavra mucho vem antes e está de acordo com o gênero e o número no substantivo. Já com o verbo vem antes da palavra mucho. E a palavra mucho não varia de gênero e número neste caso. Já a palavra muy é a forma reduzida de mucho. Na oração, funciona como advérbio e deve ser utilizado diante de advérbios e adjetivos. Além disso, é invariável, ou seja, não varia de gênero y número. Miren los ejemplos. Muy más adverbio. La prueba está muy fácil. Lo que he recibido fue muy poco. Muy más adjetivo. Mi hermana es muy inteligente. José es muy guapo. Notem que nas frases a palavra muy não varia de gênero e número, ou seja, singular, plural, feminino ou masculino. Ainda que o advérbio ou o adjetivo esteja no plural, a palavra muy é invariável. Ojo, atenção! É importante dizer que, apesar de muy ir diante de advérbios e adjetivos, há algumas exceções, nas quais é utilizado mucho diante dos advérbios
antes, después, más e menos, e dos adjetivos maior, menor, melhor e pior. Ou seja, eu utilizo mucho diante desses advérbios, antes, después, más e menos. E também uso mucho antes destes adjetivos, maior, menor, melhor e pior. Exemplos: mucho, más, advérbios, antes, después, más, menos. He llegado mucho antes de ti. Mucho, más, adjetivos, maior, menor, melhor, pior. Hoy me siento mucho mejor. Notem que apenas nesses casos é utilizado a palavra mucho. Diante de outros advérbios e outros adjetivos, é necessário o uso da palavra muy. Agora que você já conhece o uso de muy e mucho, vamos praticar. Copie em seu caderno esta lista de frases e complete segundo convenha. Não se esqueça, muy é uma palavra invariável e vem antes de advérbios e de adjetivos. E a palavra mucho vem antes de substantivo ou depois de um verbo e ela varia de gênero e número. Suerte. Hasta la vista, ticos.